Bem-vindo a mais uma edição de Blizz News, seu programa de novidades de World of Warcraft. A Blizzard soltou um novo dev, Water Cooler, que é quando a empresa fala sobre algum aspecto do jogo, os desenvolvedores vêm falar com a comunidade sobre mudanças que eles estão preparando para o jogo. E dessa vez, eles apresentaram um novo conceito do loot das raids a partir do patch 6.2. Uma mudança completa no sistema de loot que é muito importante para os jogadores, principalmente para os que fazem raid. E na realidade hoje o World of Warcraft só tem raid e não tem mais nada para fazer no jogo. Então é muito importante. Quais são essas mudanças e como elas vão impactar as guildas, os grupos dentro do World of Warcraft? São três mudanças muito importantes. A primeira é a mudança no sistema, como funciona o personal loot, o loot pessoal. A segunda são sobre os stats secundários. E a terceira sobre o e-level dos itens, que é a mais significativa, a que vai dar mais discussão entre os jogadores. Qual será a primeira mudança do loot pessoal? A Blizzard está escutando muitos jogadores que não estão satisfeitos de como funciona o loot pessoal dentro das raids. Então ela vai mudar o sistema para que, com três pontos. Para que ele seja mais eficiente, para que ele seja mais parecido com o sistema de grupo, de loot de grupo, e que seja mais recompensador para o grupo. Como ela vai fazer isso? Primeiro, ela vai aumentar a quantidade de itens que dropam quando é escolhido o loot pessoal, para que seja muito parecido, similar ao número de itens que dropam quando você está no grupo loot. Quando você está no loot pessoal, hoje em dia, podem cair mais ou menos itens do que quando você está no grupo loot, que é um número fechado, mais ou menos fechado. Se você está com 15 jogadores, vão cair 3 loot. No loot pessoal pode cair 1 ou pode cair 5. Não, ela vai fazer algo mais equilibrado, em que vai cair 3 loot e pode cair 4, pode cair 2, mas os jogadores sabem que vão cair mais ou menos aquele número. A chance é que caia um número muito similar ao número de itens que caem no grupo loot, incluindo os peças de tier. Porque quando você mata um boss no grupo loot que dropa a peça de tier, você sabe que vão cair 2, 3 peças de tier. Quando tá no loot pessoal, isso é completamente, o sistema decide. Não vai ser mais assim. Matou o grupo, tá em personal loot, vão cair 2 peças de tier como era no grupo loot. Só que não é só isso que ela vai fazer de mudança dentro do jogo. Ela quer que também isso seja mais recompensador. Porque um dos problemas do personal loot é que você só vê o seu loot. E dá aquela impressão que quando você não ganhou o loot, não caiu nada. Quando na verdade pode ter caído, todo mundo pode ter ganho loot e pode ter sido ótimo para sua guilda. Só que você não vê isso. Então o que, que vai acontecer? Agora, quando o boss for derrubado, todos os jogadores vão saber todas aquelas pessoas no grupo que ganharam um loot. Isso vai dar uma ideia muito melhor para os players quanto loots caíram. E mesmo que você não tenha recebido loot, você vai ver que, putz, minha guilda inteira conseguiu loot. Foi ótimo ter matado esse boss. Isso vai resolver os problemas? Isso vai ser bom para o jogo? Infelizmente, não. A Blizzard está melhorando o sistema, mas esquecendo o ponto fundamental, que é aquele que todo mundo que faz o jogo ou faz Look for Raid sabe. Que você tem todos os seus itens são azuis, menos o anel. Adivinha qual é o item que cai do primeiro boss? Épico, o anel, que você já tinha. Adivinha o loot que cai do segundo boss? O outro anel, que você também já tinha. O grupo loot ainda é a melhor opção. O personal loot só vai melhorar, só vai ser uma opção realmente satisfatória para grupos e para guildas quando tiver a opção, quando for um sistema inteligente. Olha, o jogador, ele já tem 2 anéis. Vamos dar um outro item para ele que não seja anel? Porque até para Pug, continua sendo melhor o grupo loot. Porque mesmo caiu um anel e você já tem um anel, pô, deixa pro cara. Eu não conheço o cara, mas pelo menos ele tá se equipando. Se cair para você, perdeu. Vai embora o anel, porque você já tinha e você não pode passar pro outro jogador. Então, só vai ser realmente eficiente quando for um pouco mais inteligente ou você puder escolher, olha, você pode escolher 3 itens que você não quer. Eu não quero anel, eu não quero bota e eu não quero head. Tem que ter algum sistema de escolha que o jogador possa dizer quais os itens pelo menos que ele não quer e aqueles saem da lista. Eu quero trinket, eu preciso de trinket. Não me cai mais pela quinta vez
uma bota seguida que eu já tenho 5 diferentes com status diferente. A segunda grande mudança, e é importante a gente falar aqui, que a Blizzard está fazendo, ela está preparando mudanças, ela não falou ainda completamente como é que vai funcionar, porque ela quer saber o feedback e a opinião dos jogadores. Então muita coisa ainda está no conceito, e aí vem a segunda mudança, que é nos stats secundários. O que a Blizzard percebeu é que muitas vezes, o que que acontecia? O jogador, antigamente, se caía muito menos lutes do que agora. E o jogador, ele sabia que aquela peça era melhor para ele e ele ia atrás daquela peça. Não tinha tanta variação. Para isso, ela vai aumentar a diferença dos stats secundários nas peças do jogo. Os jogadores vão encontrar muito mais peças com um status secundário muito forte e um status secundário baixo. O que isso quer dizer? Você pode ter uma calça que vai ter 200 de aceleração e 50 de acertos críticos. E uma outra calça que vai ter 150 de golpes múltiplos e 150 de aceleração. Vai ter uma variação maior dos status secundários. Ela não deu exemplos, ela não falou como isso vai funcionar, mas o que isso dá a entender para os jogadores? O jogador, ele não vai ter, olha, essa peça aqui é a melhor para mim, ok? Mas essa peça aqui também é boa, porque ela também tem os status secundários que eu preciso. E não vai ter aquela diferença de, olha, essa peça é melhor e nenhuma das outras serve para mim. Vai ter mais opções para os jogadores com essa mudança dos status secundários. Mas a gente tem que esperar ainda esclarecimento de como vai funcionar realmente. E aí a gente vem para a terceira mudança, que é a mais significativa, que vai gerar muita discussão e até um pouco vai de encontro às outras mudanças, que é uma alteração no level dos itens da raid. Por quê? O que que acontece? As raids, elas têm uma progressão. Normalmente a ideia da Blizzard é que tem uma progressão. Os bosses finais sejam mais difíceis que os bosses iniciais. Só que a gear que cai nesses bosses era sempre igual. Então, quando você matava o Darth Vader falando aqui comigo, quando você matava o primeiro boss, caía uma arma muito poderosa, 650. E aí quando você matava o último boss, ou o penúltimo boss, dropava uma outra arma, e aquele boss que você levou 3 meses para matar, caiu uma arma tão poderosa quanto aquele do boss que você matou no primeiro dia, de tão fácil que era. Isso não era recompensador para os jogadores. Então, o que que vai acontecer? A gear da próxima raid do patch 6.2 vai aumentar progressivamente à medida que os jogadores forem enfrentando bosses mais difíceis. O primeiro boss vai dropar uma guia. Isso é um exemplo, ela não falou qual vai ser a diferença. Mas o primeiro boss vai dropar uma guia 650, o segundo 651, o terceiro 652, o quarto 654, chegando até o Archmonde, o último boss que vai dropar uma guia muito mais poderosa do que aquele primeiro boss. Tá? Então, cada boss vai ter... A gente não sabe se vai ser cada boss, vai ser de dois em dois bosses, mas os bosses, a gear dropada dos bosses, no mesmo nível de dificuldade, vai ter e-level diferente. Algo que os jogadores já falavam há muito tempo que isso seria interessante para o jogo, mas isso pode gerar problemas muito complicados para a guilda. Quais os problemas que isso pode gerar? Dependendo de como for feita a loot table pela Blizzard, vai chegar um momento, depois de 1 mês, 2 meses, em que ninguém da guilda vai querer pegar o item do primeiro ou do segundo boss. Porque mesmo que você tenha matado aquele boss 50 vezes, sempre tem, ó, não, o meu melhor item é aquele machado, é aquele cinto que cai do primeiro boss. Então, ainda vale a pena fazer, ainda tem o Warforged, os status terciários. Mas aí quando você começa a pensar, mas aí dropa um outro item lá na frente, ele não é o melhor pra mim, mas pô, ele tem mais e-level e que acaba sendo melhor pra mim, aqueles bosses podem ficar pra trás. A Blizzard tem que fazer uma loot table muito bem pensada, muito bem elaborada para que isso não aconteça. Ou pode acontecer algo muito pior. Por quê? Vamos que o seu melhor item cai do primeiro boss e você da sua classe. O melhor item para sua classe, caçador dropa do primeiro boss. Isso nunca vai acontecer porque o caçador sempre tem as vantagens para a Blizzard, né? Mas o melhor item para caçador, a melhor capa para caçador dropa do primeiro boss. A melhor capa para mage dropa do penúltimo boss. O que que vai acontecer? A capa do caçador, a melhor capa para ele, vai ter um e-level menor do que a melhor capa para o mago.
como é que a Blizzard vai equilibrar isso tudo? Ela vai ter que diminuir o dano do mago porque a capa dele, que todo mundo vai usar, vai ter um level maior? É um pouco complicado. Vai levar a muito debate e vai proporcionar, vai precisar de um ajuste muito mais difícil com os itens da raid. Mas é uma ideia que pode sim funcionar, pode ser bom. É um incentivo pro grupo sempre procurar matar os bosses mais difíceis, os bosses mais pra frente dentro da raid. Mas vai gerar questões ali de equilíbrio que vai precisar de ajustes constantes da Blizzard, de uma análise muito mais profunda. Mas foi só, por enquanto, a gente só tem o conceito de como seria e a Blizzard espera que os jogadores falem o que, que eles acham dessa mudança. Tá? Não dá pra saber como vai funcionar, pode ser que ela desista dessa mudança, pode ser que funcione completamente diferente, que só tenha diferença. Não, a gente viu que isso não vai funcionar direito, então a gente vai colocar que o E-Level vai ser... De todos os bosses vai ser um, e do último boss que vai ser maior, como já aconteceu várias vezes no Naxxramas, era assim, tá? O Kel'Thuzad dropava armas e essas armas eram mais fortes que todos os outros levels dos outros bosses. Isso não é um grande problema. Pode ser que ela decida fazer essas mudanças, mas a ideia é que cada boss tem um level diferente. Quanto mais difícil o boss, maior o level. Quanto mais avançado o boss dentro daquela raid, maior vai ser, mais poderoso vai ser o item que ele dropa, o que faz todo sentido dentro do jogo quando a gente pensa na raid. Mas vamos esperar, vamos ver novas informações de como isso vai funcionar dentro do jogo e se isso vai ser bom ou ruim para o jogo, para a próxima raid. Mas e vocês? O que, que vocês acharam dessas mudanças? Vocês acham que ela vai funcionar? Vocês acham que não vai funcionar? Vocês gostaram da Blizzard tentar melhorar o sistema de loot dentro das raids World of Warcraft? Ou não? Vocês gostavam de como eles estavam, como ele está funcionando? Deixa aquele comentário de sugestão aqui embaixo, que eu quero saber a opinião de vocês sobre esse assunto que vai gerar... Acabou de ser anunciado, já está gerando uma discussão gigantesca nos fóruns, principalmente porque a Blizzard não soltou todas as informações, então começa. A gente só pode especular, a gente só pode tentar entender como é que vai funcionar sem saber realmente o que a Blizzard quer, o que, que ela vai fazer dentro do jogo. Mas já está gerando um grande debate, esse debate é importante para a gente sempre tentar fazer o melhor jogo possível, trazer opinião para a Blizzard. Então deixa aquele comentário, vocês estão aqui embaixo para saber a opinião de vocês. Se vocês gostam do Codex e querem ajudar, agora vocês podem. A partir de apenas R$2, vocês podem ajudar a gente a continuar fazendo esse trabalho, trazendo informações, notícias sobre o World of Warcraft, sobre o mundo dos jogos. Sempre da maneira mais direta, mais verdadeira, mais imparcial e mais crítica possível para vocês. Da forma mais jornalística e mais próxima possível do que vocês querem ouvir e que está acontecendo realmente no mercado. Vocês podem... É muito fácil, é só entrar no link. Desculpa, não dá para editar esse vídeo por causa daqueles problemas que eu falei no outro vídeo, né? Então, tem que ir de uma vez só, uma toada só, né? É muito fácil, é só entrar no link e escolher um dos planos, R$2, R$4, R$10, e vocês começam aqui a ajudar a gente. É só entrar em www.patreon.com/lordmoes e escolher um dos planos. Muito obrigado para quem já ajuda e muito obrigado para quem vai ajudar. Também não esquece de curtir a página do Facebook do Codex. Sim, o Codex tem um Facebook, é Lordmoes lá no Facebook. Porque curtindo a página, além de ajudar a gente, você também vai saber sempre quando tem uma novidade, uma mudança, tudo que a Blizzard está preparando, você fica sabendo em primeira mão, curtindo a página do Facebook do Codex, que as novidades saem todas lá no Facebook. Além de outras matérias que a gente faz, pesquisas, conversas, perguntas e respostas para fazer novos vídeos aqui para vocês, lá no Facebook do Codex, Lordmoes. Não esquecem o Twitter do Codex, @Lordmoes, para a gente conversar, debater sobre o que está acontecendo dentro do jogo, o que vocês esperam ver no jogo, nas mudanças dos jogos da Blizzard no Twitter do Codex. Visita também o nosso site para saber todas as informações do World of Warcraft e do mundo dos videogames. Informações todos os dias do que está acontecendo no mundo dos games. www.ocodex.com.br.
Não esquece também de visitar a nossa loja, agora com muito mais facilidades e opções para você comprar o seu produto oficial e jogar junto de você. Bonecos de ação, camisas, livros, você encontra tudo isso por preços muito acessíveis lá na loja do Codex. Toda loja em 12 vezes no cartão. www.ocodex.com.br/loja. Codex, muito obrigado por assistir.